Baú de Histórias. Oferecimento Kadima, o shopping pra chamar de seu. Colonial 61, localidade do distrito de São Pedro da Serra, guarda resquícios de seu passado, como essa casa de comércio que chamávamos de Venda de Secos e Molhados. Apresentando ainda uma paisagem rural, tem o nome de Colonial 61 em razão dos lotes distribuídos aos colonos suíços. As famílias imigrantes recebiam lotes para atividade agrícola, como o plantio de milho e feijão e criação de pequenos animais. Foram destinados ao todo 120 lotes na vila de Novo Friburgo para serem distribuídos entre os colonos. Como eram numerados, Colonial 61 era onde se localizava o lote com essa numeração, pertencente a uma das famílias colonas. E o nome permaneceu até hoje, Colonial 61, possivelmente por haver ali um bom comércio. Se gostou dessa informação, repasse aos familiares e amigos para que possamos manter sempre viva a memória local. E guarde-a no seu baú de histórias. Baú de Histórias. Oferecimento Kadima, o shopping pra chamar de seu.